Bom, pessoal, bom dia, boa tarde e boa noite. Vou fazer um vídeo aqui para mostrar para vocês aqui o caminhão que eu trabalho. Eu passei um tempo aí sem fazer vídeos, né? Até no último vídeo que eu coloquei aí no canal, eu foi dos ônibus lá, o O500 UDA, os prateados que chegou. Ainda falei, pena que eu não vou trabalhar neles, porque eu tava saindo, naquele dia eu tava saindo. E agora eu vim trabalhar com um caminhão, trabalhar na carreta. Já tem um tempo, né? Já tem uns anos aí. Aí eu fazia aqui, ó, mostrando aqui pra vocês. É um Scania 2020, um R450 6x2, um cavalinho trucado. É um caminhão bom. Tá ali, ó, com óleo baixo. Eu até coloquei um pouquinho de óleo ali no posto ali na Dutra ali, porque tava com óleo baixo, não ia dar pra chegar em São Paulo depois. Aí eu tô aqui no Rio de Janeiro, aqui na Zona Oeste, aqui perto de Santa Cruz. Vou descarregar aqui, tem muito caminhão, tá uma fila muito grande. Já dei entrada, agora tem que esperar. Aí vamos aguardar. Tá cheio, deu uma pausa aí que o cara do mercado veio falar pra puxar pra frente, que eles vão liberar umas vagas ali. Aí vou puxar pra frente. Vida de, de motorista de caminhão não é fácil não. Não é fácil não. Mas tô como eu ia falando, é um Scania. É um carro bom. Antes eu não gostava muito de trabalhar com Scania não. Eu gostava mais de trabalhar com o FH, o Volvo, né, 460. Mas depois que eu peguei um desse aqui, foi até eu folguei, voltei de folga. Meu caminhão tava viajando, o FH tava viajando, aí o cara pediu pra eu fazer uma entrega aí de um cara da Câmara Fria aí que foi pra casa resolver algumas coisas lá tudo. Aí eu fui fazer uma entrega no Rio, saí de São Paulo, fui no Rio fazer com um Scania desse aqui. Aí eu gostei, quando eu voltei pedi um desse, aí os caras até estranhando. Não, mas você não gosta de Scania? Eu falei, mas esse aqui eu gosto. Esse novo aí eu gosto. Aí me deram desse aqui, é um caminhão muito bom, cara. Eu não gostava de Scania antes não, mas agora eu, entre os dois assim, eu prefiro trabalhar mais com Scania, por causa do conforto, né? Scania tem muito conforto, muito conforto. O Volvo é vai pegar um baita de um caminhão, mas na questão do conforto o Scania é melhor, né? E agora tem freio, né? Agora tem freio motor. Antes não tinha freio motor. Tinha um botãozinho que você apertava ali, ficava ali no chão ali, ó. Você apertava com o pé ali um botão. E aí eles diminuía a marcha ali e só fazia barulho, mas não segurava nada. Agora ele segura, tem dois estágios aqui, ó. Um estágio, dois estágios. E aí ele segura bem, ainda não é igual ao FH, mas agora já dá pra trabalhar sossegado. Muito bom. Aí tem uns comandos aqui, ó. Travar a porta, arrumar o vidro, desembaçador do vidro, os faróis. Esse aqui é o motivo de muita briga, isso aqui, porque é do farol alto do Scania. Esses Scanias novos tem, ele vem com a opção de vir com dois faróis aqui em cima no teto, né? E aí às vezes você tá com farol normal, e o farol normal do Scania ele já é meio alto. Aí o pessoal pensa que ele tá com farol alto e dá farol pra você. Quando você dá o farol alto mesmo, aí o pessoal até se assusta, reclama, né? Porque o farol alto dele é bem forte mesmo, com esse de cima. E tem uns que tem até um farolzinho também aqui no meio. Aí fica os faróis normais de baixo, dois no meio e dois em cima. Esse aqui no meio não tem não, tem só os de cima, né? Mas aqui tem um botão para você regular. Aqui ó, o farol alto dele, o farol alto não, o farol normal, né? Você regula aqui. Quando eu tô numa pista duplicada, uma Dutra, uma Castelo, assim, uma pista duplicada qualquer, eu deixo ele assim, no nível normal. Agora quando eu tô na pista simples, eu diminuo um pouco aqui, ó. Eu coloco o farol dele um pouco para baixo, o facho de luz, né? Um pouco para baixo, para ajudar, né? Porque eu sei que ele já é um pouco alto, aí eu coloco para baixo aqui, regulo ele para baixo, que ajuda o pessoal que tá no sentido contrário, né? E esse botão aqui, ó, que tá aceso, né? Então, ou seja, ele tá habilitado lá o farol de cima. Se eu der o farol alto aqui, ó, ele acende os de baixo e acende o de cima. Se eu deixar apagado,
e der o farol alto, aí ele só acende o farol alto de baixo, entendeu? Aí tem aqui, ó, o ar-condicionado, 16 graus. Aqui é calor, viu? Pensa num lugar quente. Aí tem ali o teclado do rastreamento, caminha aqui, televisãozinha ali. E aí a gente vai levando, é isso aí, ó. É isso aí, mas é um caminhão muito bom de trabalhar. Muito confortável e econômico, viu? Muito econômico também. É isso aí, pessoal. Se vocês quiserem saber mais alguma coisa aí, dos comandos aí, os botões, vocês escrevem aí no comentário que a gente, à medida do possível aí, que a gente souber, procuro esclarecer para vocês, tá bom? Obrigado.